De volta com o nosso espaço, então em homenagem ao dia do hambúrguer, assim, a gente aqui está comemorando então com esse hambúrguer de grão de bico do chefe Lucas Dertoni, que está aqui hoje com a gente. Chefe, muito obrigada. Gostamos muito da sua companhia e eu espero mesmo que essa experiência com a Asbep aconteça lá no seu espaço, para que a gente consiga registrar e a gente traz de novo vocês aqui e vocês consigam colocar aqui para a gente, traduzir em palavras, não sei se vamos conseguir, porque é muita emoção, né? Essa experiência tão legal. Vamos tentar? Vamos fazer. Vamos tentar, isso mesmo. Obrigado mesmo. Ah, peraí. Para ela saber, para ela, vou provar, para ela saber como é que faz os ingredientes aí no vídeo. Dá uma olhada. Fala para ela, chefe. Então, a gente tem os ingredientes aqui. 500 gramas de grão de bico. Cheiro verde a gosto, sal a gosto, pimenta do reino. No caso aqui eu usei o chile mexicano, mas você pode usar a pimenta do reino também. É um pouquinho de curry que eu usei também aqui. É meia xícara de azeite extra virgem. Uma xícara, um pouquinho menos de uma xícara de farinha de arroz. Ou então você pode usar a farinha de grão de bico também. Aí como a gente falou aqui no vídeo, se você precisar, você pode usar um pouquinho de água. Né, só para dar a liga pra na massa. Para dar aquela ligazinha. Olha aqui, ó. Vou deixar a Letícia tirar foto para eu poder tirar aqui um pedaço desse hambúrguer maravilhoso. Chefe, brigadão, hein? Ó, você que está acompanhando o Espaço Feminino, tem um painel de oportunidades bem interessante. Dá uma olhada. A Fundação Saúde do município de Uberlândia, em Minas Gerais, abriu 4 editais de concurso público para 2.750 vagas, em cargos de todos os níveis de escolaridade. As inscrições serão realizadas até o dia 6 de julho pelo site www.aocp.com.br. A Polícia Militar de Minas Gerais abriu concurso público para 1.410 vagas no curso de formação de soldados do quadro de praças. As inscrições devem ser feitas até o dia 18 de junho pelo site www.pmmg.mg.gov.br/crs. Vou pegar aqui com... Dá licença aqui rapidinho. Olha só, o chefe trouxe opções de congelado, ó. Um hambúrguer. Legal, né? Ah, mas esse aqui você usou aquele... Fiz com modelador. Aquele modelador, sim, né? Ó, muitíssimo obrigada pela companhia, chefe. Thaís, obrigada, querida. Eu que agradeço. Eu queria combinar com você, Andréia, muito obrigada por vocês estarem aqui. Eu queria combinar com vocês o seguinte, vocês estarem voltando aqui no tema Família ao Vivo para a gente estar conversando mais sobre as MEP, falando mais sobre essa oportunidade das pessoas não deixarem passar de ajudar, de cooperar, de se implicarem com essas crianças, que são as crianças do nosso estado aqui. E essa inspiração da Asbep poder ser uma inspiração para outros lugares do Brasil que estão acompanhando a gente agora. Não é isso? Isso aí. Ó, durante a entrevista... Sem explicar que a nossa visão é que haja Asbep em qualquer comunidade, então, no Brasil inteiro. E é isso. Ó, o contato das nossos queridos estiveram durante a entrevista. Gisele, abençoa a gente nesse final aqui com o louvor Rei Jesus, meu pastor. Beijo.
ficar.